Na aula anterior, aplicamos o teste de hipóteses para uma amostra para verificar o teste em relação ao número de reparos que os carros têm no ano. Tínhamos uma amostra de 69 carros, 69 marcas de carros analisadas, e a gente tinha observado que a amostra tinha remetido a uma média de 3,4 reparos por ano. Então, nós fizemos um teste de hipóteses para ver se esse mesmo fenômeno ocorreria caso a gente tivesse coletado os dados de todas as marcas, de todos os carros, o que seria o conjunto de dados de uma população, o chamado censo. Então, nós analisamos a média da população, 3, que a gente queria testar, analisamos a média da amostra, obtida pelas estatísticas descritivas, 3,40, 58. O desvio padrão, 0,989932, que é o desvio padrão amostral. E também dimensão da amostra, é o número da amostra, número de linhas que a gente tem no nosso banco de dados. Nas colunas nós temos as variáveis, nome da variável na primeira linha. E nas demais linhas nós temos os dados das nossas observações. Então, aplicando a fórmula, nós chegamos a um T crítico de 3,40509. E esse 3,40 é maior do que o T crítico da tabela. A 95% de confiança, o T crítico da estatística T de Student é 1,996. Como ele é maior, rejeita a hipótese nula. Uma outra forma de verificar. Tínhamos visto a forma de verificar pelo p-valor que o próprio software já calcula. Como ele foi abaixo de 0,05, a gente rejeitou a hipótese nula. Esses dois caminhos sempre convergirão, tanto pela análise da estatística T crítico em comparação com o T da tabela, T de Student, como pela análise do p-valor. Então, logo aceita-se que o argumento de que a média populacional é diferente de 3 com 95% de confiança. Ou seja, eu rejeito a hipótese nula. A hipótese nula era de que a média populacional seria igual a 3 e adoto a hipótese alternativa. Se eu rejeitei a hipótese nula, eu adoto a argumentação de que a média populacional é diferente de 3. Isso com 95% de confiança, a 5% de margem de erro, de probabilidade de estar errado. Aqui nós temos o teste de hipótese feito para a variável e com o histograma. Então nós temos o 3,4059 como o valor crítico da estatística T de Student.